by me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Sejam muito bem-vindos para mais um Weekly Vlog. E hoje começo o Weekly Vlog já um pouco tarde. Hoje é quarta-feira, ou seja, não gravei nem no sábado, nem no domingo, nem na segunda, nem na terça. Porque eu estou no fim das minhas férias, eu não tenho feito nada. As minhas amigas, a Bia e a Diana, elas já estão na universidade, estão a ter aulas online aqui em São Miguel por enquanto. Então eu não tenho conseguido sair com elas, pelo menos essa semana já não consigo porque elas estão nas aulas e eu ainda não estou, só começo as minhas aulas no início de outubro e eu vou começar já em Lisboa, acho eu. Então eu estou aqui um pouco perdida, quer dizer, não estou perdida, eu passo o dia a ver televisão, a dormir. Ai, eu durmo muito. Aliás, eu passo o dia a dormir, depois passo a noite a ver televisão, a editar, que também tenho editado os vídeos e colocado com alguma regularidade. Então estamos assim, o meu cabelo hoje está num bad hair day, não sabia o que fazer a ele, então amarrei-o assim à Ariana Grande, mas não adoro, mas pronto. Eu hoje então, como já não saía de casa há algum tempo, recrutei a Sónia é minha irmã. Chamei a Sónia para irmos almoçar aos armazéns com o ombreiro, ela disse que sim, então vamos aos armazéns daqui a 15 minutos mais ou menos. Eu comi nos armazéns há algum tempo, foi num dia de trabalho com a Sónia até, eu comi um hambúrguer dentro de bolo levedo com umas batatas e eu fiquei apaixonada por aquela refeição, porque estava ótimo. E então eu comi aquilo e depois eu nunca mais me esqueci, nunca mais comi, então eu fiquei sempre com aquilo na cabeça e hoje acho que vou pedir novamente porque aquilo é muito bom, aquelas batatas estavam ótimas. E enfim, já estou pronta, eu hoje acordei bastante cedo, assim 10 para as 9, para quê? Para ver o programa da Cristina, o dia de Cristina, aliás. É o programa da Cristina, mas já não se chama o programa da Cristina. Mas acordei para ver então o primeiro dia de Cristina e o cenário é interessante. Eu já vos disse, acho que não é novidade nenhuma, eu sou grande fã da Cristina Ferreira, acho que ela realmente é uma inspiração enorme como pessoa, como comunicadora, acho que Cristina é o topo! Ainda por cima eu que estou a estudar comunicação, realmente ela está no topo de tudo, de todos. Ela é uma comunicadora nata e é uma empresária. Ela é incrível e ela hoje começou o programa novo e eu gosto sempre de ir acompanhando. Já tive o prazer de a ver pessoalmente e então quis mesmo agora ver. Então acordei mais cedo para ver o programa e gostei. O cenário lá está. É interessante, não é o meu favorito para um programa da manhã. Não é muito acolhedor, mas é diferente, e diferente ninguém o tira. E eu acho que ainda há mais coisas para ver sobre a tecnologia que o Sonar de facto tem, por isso vamos esperar para ver. Agora já acabei a parte da manhã, mas vai começar também a parte da tarde. Aqui no corredor agora, para vos mostrar o outfit do dia, eu estou a utilizar estas skinny jeans, que eu adoro a cor delas, só odeio o facto de serem cintura descida. A sério, eu não consigo viver muito bem com isso, mas pronto, são as que eu tenho cá em São Miguel, então vou utilizar. Aliás, eu roubei isto à minha irmã Sónia, por isso sim. Agora a t-shirt, eu acho que ela é de onde? Da Primark, será? Acho que é assim, é uma t-shirt básica amarela e eu coloquei assim o blazer branco. Estou um pouco exposto. Como eu estava a dizer, coloquei assim o blazer branco para ficar um pouco mais arranjadinho. Nos pés estou a utilizar estes sapatos que não são para toda a gente. Tenho a certeza que algumas pessoas vão achar que isto é de palhaço. Mas eu gosto, acho que são giros e são muito confortáveis. São tipo um jante de chinelos. Isto chama-se mules, eu não sei como é que isto se chama. Eu já soube, mas não me lembro agora. De maquilhagem fiz a pele que tenho feito agora, que é assim mais iluminada, que vocês podem ver. E nos olhos utilizei a paleta da Huda Beauty, porque olhem só que belezura. Adoro, adoro esta paleta. E fiz tipo um eyeliner com brilhos, percebem? Acho que é. Pronto, já aqui no carro. Diz olá, Sónia! Então, Sónia, não te disse, mas tu já viste no Instagram. Fizeram algumas perguntas e eu selecionei 5 perguntas, as que eu achei mais engraçadas. Fizeram 5 perguntas? Não, eu selecionei 5 perguntas de todas as que fizeram. Uau! Ok? Mas as perguntas ficam então para depois, que a Sónia não queres. Vamos então agora, como eu vos disse, já aos armazéns com o ombreiro. E já adotaram um método seguro de o menu ser aqui com o QR Code.
E então é bastante simples, que é só fazer isto e supostamente vai aparecer. Exatamente. Numa loja aqui de decoração, à procura de candeeiros, mesinhas. E já é outono e não, Sónia, acho que não tenho o que queres nesta loja. Andamos aqui nas lojas de decoração à procura de umas coisas específicas que a Sónia precisa para o trabalho, mas não encontramos nada. Vamos entrar. Ok, vamos. O tempo aqui está péssimo, está a chover, mas está sol. Já viram? Está totalmente tempo de outono. Não vou mentir, eu adoro o tempo assim. Não gosto de apanhar chuva, mas eu adoro o tempo assim. Está mesmo ótimo para chegar a casa, tomar um banho, vestir os pijamas e ver um filme na Disney Plus. Está mesmo bom. A Sónia está aqui cheia de inveja porque eu tenho férias e ainda posso fazer essas coisas. Mas já daqui a okay, duas semanas, acho que menos, mais ou menos duas semanas já não posso fazer essas coisas porque já começo o segundo ano da faculdade, já vou para Lisboa, já vou ter de fazer a comida, lavar a roupa, limpar a casa. É vida. Também tenho saudades, já há muito tempo. Eu tinha-me preparado mentalmente para um ano inteiro a fazer essas coisas e depois no segundo semestre acabei por não fazer basicamente nada, tive um mês fora e depois não fiz mais nada, vim para a casa dos meus pais e obviamente que na casa dos meus pais eu pouco faço. Mas agora para Lisboa tenho mesmo de voltar à rotina e ao ritmo que tinha, porque eu até tinha uma rotina bastante fixe, mas agora também vai mudar devido às aulas online, que ainda não sei nada sobre isso. Digam aí nos comentários como é que vão ser as vossas aulas, ou como é que estão a ser as vossas aulas da faculdade, ou mesmo do secundário, ou do básico. Essas do secundário e básico, eu sei. Vai lá, já está verde. Oi, Sónia. Vê, não anda, ninguém... Apita! Sónia, apita! Opa, a sério? Vai ficar vermelho! Estavam todos à espera. Não me lembro o que é que eu estava a dizer. Ah, mas os de secundário e básico eu sei como é que estão a ser as aulas, em princípio. No entanto, os da faculdade é que depende. A minha faculdade ainda não me disse basicamente nada. Eu estou na nova, na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas. Por isso digam-me aí nos comentários como é que estão a ser as vossas aulas, como é que elas vão ser, para eu também já saber, porque ainda não sei nada sobre as minhas. Sim. Eu não tenho nada oferecido, mas enfim... Então, como prometida é devida, temos aqui a Sónia, não sei como é que a convenci, é que eu nem a convenci, ela simplesmente aceitou, só porque eu já tinha feito as perguntas. Tenho então aqui algumas perguntas que eu tive a selecionar e vamos começar por uma básica, que é quem é a mais velha? Vá, Sónia, responde, acho que é bastante fácil, muita gente saberá esta. Ela é a mais velha, essa é a mais novinha da família. Não, pronto, a Sónia é a mais velha rapariga, nós somos quatro, eu sou a mais nova e a Sónia é a mais velha das raparigas, porque o nosso irmão é que é mais velho. Nós temos 9 anos de diferença. São bastantes anos. Sim. Ok, o que é que têm em comum? Uma coisa que tenham em comum. Mas quem é que responde primeiro? Cada uma pensa. Ou é ao mesmo tempo? Pode ser ao mesmo tempo, não é? Cada uma. O que é que cada uma tem em Sim. comum? Só uma palavra? Sim. Dois, três. Moda. Gosto. Pronto, gosto. O que é que tu disseste? Gostos. Gostos? Tipo de... Ah, os nossos gostos. Os nossos gostos. Estava a pensar gostos de Instagram. Não, não. Ai, olha, essa chuva. Não, os gostos saem da moda, exatamente. Estava a pensar nisso. Pronto, a estética, mais ou menos a mesma Sim, coisa. Sim, tu também tens interesse pela área da moda, então, pronto, também é a minha área. Sim, é verdade. Descrevam-se uma à outra em 3 palavras. Vá, temos de pensar, que eu não pensei nisso. Ok. Vaidosa. Extrovertida. Querida. Querida, pronto, olha, são bons adjetivos, vá. Então, dedicada. Okay. Tipo trabalhadora, estás a ver? Uhum. Criativa. Ah, uau, tu também és criativa. Pronto.
Somos outra coisa que estamos em comum, então. Eu acho que os teus vídeos estão muito criativos agora, a edição. Obrigada. Para o teu público, o teu estilo. E agora, outra coisa... Tipo, de ser nice to talk to. É fácil de falar contigo. No... Ah, é fácil de falar comigo, a sério? Sim! eu acho que sim. Acho que, pronto, os outros adjetivos é mais a tua forma de trabalhar e desta área. Agora... Ah, eu não sou muito extrovertida como tu, mas sim. Não, mas és nice to talk, tu és fácil até de falar e... Sim. Eu acho. Acho que pronto, ainda bem. Tudo coisas boas. E agora, discutiam ou discutem muito? No presente não discutimos. Não, quer dizer... Nós já temos juízes bastante... Sim, acho que íamos discutir sobre o quê? Eu não sei. Nem faria sentido, não temos nada para discutir. Não, que obviamente quando era mais novinha eu brigava muito com ela, porque tendo uma diferença de idade grande, pronto, nós achamos que também somos... Mas sabes que eu não me lembro? Eu não me lembro de nós discutirmos. Eu lembro-me que nós tivemos algumas discussões, mas... Não, tivemos discussões principalmente quando ela estava na parte, na altura de a entrar na adolescência. Uhum. Porque eu não estava cá. E ela ia ao meu guarda-fato, porque eu não levava o meu guarda-fato tudo para Lisboa comigo. Sim, claro. Mas eram roupas que, pronto, eram minhas e ainda queria usar. E ela usar. Não queria emprestar, ela não emprestava e depois então eu ia lá escondidas. Eu dizia que não, mas ela chegou-me a bloquear no Facebook, ela bloqueou-me no Instagram. Para eu não ver ela usar não foi. As minhas roupas. Não foi para ela não ver, porque eu não era assim tão esperta. Eu bloqueei, Sónia, eu bloqueei-te porque fiquei zangada contigo, fiquei muito ofendida contigo. Okay. Por causa deste assunto das roupas, mas porque foste fazer queixinhas a mamãe sobre outro assunto e eu fiquei muito magoada porque as irmãs mais velhas não fazem isso. Não, acho por isso no YouTube. Eu bloqueei-te em todo o lado e eu lembro-me disso, isso é verdade. Eu tinha o quê? 13 anos? 14? Não sei, devia já ter 14 anos. É, uns 14 anos que eu tinha. Mas sim, eu lembro-me dessas discussões, mas de resto nada de especial. Discutia muito era com a Vera, porque a Vera queria ser a minha mãe. Era mais com a Vera, lembras-te? Sim, a diferença de idade era menor aí, portanto. Já, era mais com a Vera. Contigo não me lembro muito. Uma coisa que façam que a outra não consegue. Ah, talvez. Mas, ou seja, tu dizes o que é que eu faço que tu não consegues. Eu digo o que é que tu fazes que eu não consigo. Ok. Olha, eu começo, por exemplo, não sei trabalhar com o Photoshop, não faço de tudo aquelas coisas todas que tu fazes, as histórias, todas bonitas, com aquela estética. O Lightroom também não sei editar de tudo como tu editas. Sim, mas também basta tu quereres e aparentes. Sim, mas pronto, sabes, eu não sei. Não sei, tu és muito boa comunicadora. Tu pegas na câmera, começas a falar, arranjas assunto para falar e eu já não sei assim. E falas muito baixinho, que não devem estar a ouvir nada. Mas sim, obrigada. Então sim, eu acho que tu não és ótima comunicadora quando estás predisposta a isso. Quando estás pronta a tal. É assim, se me fizer, obviamente, numa entrevista e isso como já aconteceu, claro que aí tenho de... não fico calada num canto, não é? Exato. Não faz e sentido. Falas bem e não te começas a atropelar. Eu, por exemplo, como tenho muita coisa para dizer... Mas não é algo que sai naturalmente. Não é algo que sai naturalmente e, pronto, também não faço com muita regularidade, portanto, também não tens sinto... o gosto. Não tenho à vontade. Tu, realmente, tu gostas de comunicar... Gostas de comunicar com os outros. Pois, exato. E eu já não sou assim. Mesmo no meu trabalho, muitas vezes o José é que faz a parte das entrevistas da marca, porque... Ah, não tenho grande interesse. Para quem é novo aqui no canal, eu já disse isso tanta vez. Já disseste isso tanta vez que eu já sei como vais dizer. Eu digo sempre da mesma forma que é, pronto, há sempre pessoas novas, eu tenho sempre pessoas novas a ver os vídeos. A Sónia, ela tem uma marca de roupa, a Francis Stories, e o José é o namorado dela que também trabalha com ela, são parceiros de... negócio, não é? Exatamente. E pronto, sim, eu vou deixar o link da Francis Stories na descrição e aqui o Instagram também para vocês irem seguir. Tão sim. Querida. Eu deixo sempre, pelo menos se eu me lembrar. Sim, ela apoia muito a minha marca e o meu trabalho, é a minha maior apoiante. A Vera também. Sim. É. Mas tu sendo extrovertida como tu és, mostras muito mais o também tenho gosto, e tenho os mesmos, lá está, temos os mesmos gostos mais ou menos, pois. E como eu gosto muito também das peças, o meu estilo. E acabas por perceber um pouco mais da área, pois. Também é preciso perceber um pouco. Pronto.
É isso. Saí-me bem, saíste bem, era isso. Já te conhecem um bocadinho melhor. Ah. Vão seguir então a Francis Stories. Vá lá que a Sónia esteve aqui a responder. E pronto, agora estamos aqui no estacionamento do Aqui. Continua a chover, mas vamos lá agora. Está muito quente. Sim, está mesmo quente. Vão-me dizer que isto já não é outono. Por acaso já é mesmo outono oficialmente, começou ontem, se não me engano. Mas sim, já é outono. Eu já estou enrolada nesta manta porque está frio. Acho que este é o primeiro dia que eu estou mesmo tipo a sentir frio. Fui buscar a minha manta ultra quente. Também estive a beber agora aqui a minha frizz de limão. Esta deve ser a minha nova bebida favorita. A palhinha é de cartão. Eu gosto muito de ver bebidas com gás com palhinha. Então tenho estas aqui de papel, mas esta é a minha bebida favorita do momento, frizz de limão, não frizz, também gosto muito do uso de limão. Eu sei que não é a melhor coisa, mas eu tenho adorado beber estas, também gosto da marca Continente, é muito bom, de vez em quando não faz mal. Estou agora aqui na sala a ver o programa da Cristina e agora vai dar a entrevista ao Jorge Jesus e eu vou ver. Nota-se muito que eu gosto deste mundo da televisão, acho que sim. Olá, malta, já é sexta-feira e estes óculos fazem imenso reflexo. Estas lentes, não sei bem porquê, são daquelas de proteção de computador, mas eu não pedi. Paguei por elas, mas não pedi. Então elas fazem um reflexo enorme. Mas então, como estava a dizer, já é sexta-feira, o que significa que é o último dia de vlog. Estou aqui com as minhas trancinhas porque eu lavei o cabelo da manhã e então depois sequei-o um bocadinho e coloquei as tranças para ele ficar com um jeito mais bonito. Mas elas até ficaram boas. Normalmente quando eu faço para ir dormir e elas ficam muito mal feitas, mas até acho que ficaram ok. E eu acabei de acordar de uma sesta, está bastante frio, o outono já chegou com toda a certeza, o tempo já, não, eu não vejo sol lá fora, mas também estou em São Miguel, então é um pouco normal, talvez em Lisboa esteja melhor, mas acho que não, acho que também em Lisboa o outono já chegou, tenho visto pelo Instagram e pelo YouTube dos youtubers que eu sigo, mas também quando chega a essa altura, mesmo que o tempo não esteja a pedir, normalmente as Instagrammers começam já a puxar, porque é o tema atual, e eu percebo, eu te chamo porque eu adoro, eu tenho visto tantos filmes de Halloween, já vi mesmo imensos, porque eu subscrevi à Disney Plus durante agora este mês, e tem imensos filmes de Halloween lá da Disney, tipo Halloween Town, todos os filmes, eu já vi todos. Tem tipo Skylar contra os Monstros, que eu vi antes de ter a Disney Plus, ou seja, fiquei muito triste. E enfim, tenho visto vários filmes de Halloween e neste assunto, hoje, a Bia e a Diana vêm cá e vamos ter uma movie night de Halloween, obviamente. Vou ver se consigo, eu não tenho nada aqui de decorações de Halloween, mas eu quero ver se consigo decorar isto aqui mais ou menos, fazer algo mesmo cozy, com as minhas almofadas que eu tenho mais outonais, que estão no outro quarto, com a minha manta, acho que é capaz de ficar de giro. Eu também quero fazer uma receita que é uma pizza doce, ou seja, é em forma de pizza, é numa forma de pizza que se faz, mas é um brownie com Nutella por cima, depois amanhamos. Eu espero que fique boa, já tenho os ingredientes e o meu outfit de hoje é bastante interessante porque está mesmo frio, eu não devia ter vestido esses calções, mas eu estou com calções de pijama e depois estou com uma camisola assim, esta amarela por cima, mas ainda acho que vou trocar para calças porque está frio. Percebem? Eu estou quente em cima e fria em baixo. E eu estou com muito frio na parte de baixo, então eu acho que vou trocar. Mas também como agora vou cozinhar, talvez resolva isso. Para o Reels, o que eu vou gravar é então fazer a decoração aqui. Porque eu quero ver se junto aquele sofá aqui... Ui, está a desfocar. Como eu estava a dizer, eu quero ver se junto este sofá aqui, se coloco esta manta branca por cima, coloco as luzes que eu tenho, elas estão ali, não sei se conseguem ver, estão aqui. Coloco as luzes em cima, depois as almofadas que eu tenho mais outonais, as mantas... eu acho que vai ficar giro. Ficaria melhor se eu tivesse também as minhas decorações de Halloween, não tenho. Mas faz-se com o que se tem. Pronto, já coloquei os meus óculos, vou fazer agora a receita. Ai, já estou a acordar, eu tenho dormido de sexta todos os dias porque eu vou-me deitar muito tarde. Mas quando digo tarde é o cedo de alguns, eu vou-me deitar tipo às 7 da manhã. Eu sei que é mau, mas eu fico a ler, fico a ver filmes. Eu ontem li 300 páginas de madrugada.
Mas isto faz muito mal, eu tenho mesmo de mudar o meu horário, porque daqui a uma semana eu vou para Lisboa e eu sinto que não... Eu consigo ser produtiva, mas faz-me mal, não é tipo uma coisa que eu sinta que é saudável para mim. Então, e para já uma... tenho os ingredientes todos necessários aqui. Eu sempre antes de começar uma receita gosto de pegar em todos os ingredientes e colocá-los todos no mesmo sítio, porque assim é muito mais fácil do que estar sempre a ir buscar e estar de um lado para o outro. Então, eu vou deixar a receita na descrição porque não quero estar aqui a transformar este weekly num vídeo de receitas, mas vou-vos dizer mais ou menos o que é necessário. Chocolate em pó, farinha de trigo, uma tableta de chocolate culinária meio amargo, extrato de baunilha, Nesquik ou achocolatado, baking powder, ou seja, fermento em pó, manteiga, claro que a minha é dos Açores, também temos açúcar, 4 ovos e sal. Aqui no lado temos o que é preciso para a cobertura, cobertura recheio, não é? Cobertura, sim. Que é para colocar por cima da pizza, então. Isto aqui está ao critério de cada um. Eu vou colocar a Nutella, que é essencial, para colocar primeiro por cima, como se fosse a massa de tomate. Depois temos aqui a Kit Kat, da Micro Continente, e M&M's também vou pôr por cima, que eu acho que é o que dá mais piada. Mas vou deixar a receita na descrição para vocês também verem e terem uma noção. Antes de começar, tenho aqui um ingrediente que eu esqueci de mostrar, que são as nozes, nozes picadas. Estas aqui não sei se estão tão bem picadas, acho que vou picar mais um bocadinho, mas nozes. Meia hora depois está tudo cortado. Olhem só como é que a minha mão fica com marcas desta porcaria. Deu muito trabalho, não gostei, não foi fixe. Mas pronto, está cortado. Eu não sei se é suposto estar mais fino, mas eu com certeza que não vou cortar mais que isso, que eu já não aguento. Então assim ficará. Malta, eu só agora estou a ter noção da bomba calórica que isto é. Eu não... É assim, eu sabia que pão não era, mas não tinha a noção que era tão mau. Eu até tive a ver as quantidades para ter a certeza, mas realmente isto dá-lhe bem. Se quiserem fazer esta receita, façam num dia em que estejam mesmo. Hoje vou consumir muitas calorias. Ainda bem que eu hoje não comi nada de especial. Até estou com um regime direitinho hoje. À noite vou estragar tudo. Tenho todos os ingredientes aqui, menos o extrato de baunilha. By the way, não leva fermento. Eu pensava que levava, mas não leva. Eu não vou pôr a baunilha já, apesar de não dizer para esperar ou colocar só o completo misturado. Mas é que, não sei, acho que vou esperar. Isto aqui, estou com medo, porque está chíssimo. Eu acho que isto vai fazer uma mess. Olha... Misturei uns segundos apenas e agora sim vou colocar o extrato de baunilha. E olha só, está com um ótimo aspecto. Está mesmo com um ótimo aspecto. Aqui temos a massa pronta. Olhem só para o aspecto disto. Fica mesmo um creme. Eu pensei que fosse ficar mesmo uma massinha de pizza. Mas não, fica creme. Isto está muito bem, eu já provei. Tem pedaços de chocolate culinário aqui dentro. É muito bom. O forno está aqui a pré-aquecer, não coloquei no máximo, para ter cuidado, mas coloquei por cima e por baixo. E depois de colocar no forno a massa dos brownies durante 25 minutos mais ou menos, mas depois eu digo-vos, 180 graus, vou continuar aqui a 180 graus, mas só por baixo, por 15 minutos. E depois, os outros 10 minutos eu coloco por cima e por baixo. Aqui temos a nossa massa da pizza. Olhem só que aspecto, a sério. Vou colocar agora no forno, como vos digo. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Throwing drinks back. Slurring, 'cause I'm nervous. It's you.
Então, malta, entretanto, já estive a gravar o Reels. Não sei se ficou ótimo, mas acho que para o primeiro, acho que se safa. Desliguei as luzes para verem como fica. A cama dava para as três, mas acho que fica mais confortável com o sofá ainda ali ao lado. Entretanto, fiquei sem bateria. A Bia e a Diana já chegaram. Digam lá! Olá! Pronto, essa luz aqui não está nada favorável. Tive a tirar umas fotos, por isso tinha aqui a softbox. Uau! Agora fica muito mais cozy e cheio de grão. Mas é assim que vamos ver o filme. E pronto, estava a dizer que era este o setup para ver o filme. Diana ficou muito surpreendida porque ela tinha escolhido ver O Estranho Mundo de Jack. E eu disse, ok, vamos ver The Nightmare Before Christmas, que é o nome em inglês. E ela, ah, não, não era este. E pronto, como eu estava a dizer, aqui temos então o setup. Isto aqui vai dar jeito. Aqui temos também o computador em cima da almofada para vermos. A pizza. A pizza que não é pizza. É um brownie gigante com Nutella e em cima e M&M's e Kit Kat. E pronto, vamos agora ter a nossa noite de cinema para trazer o mood do Halloween. E eu aqui no espelho. The Nightmare Before Christmas e estamos agora a ver, após muita conversa e após muitas tentativas de qual filme ver, que é o que normalmente demora mais tempo, estamos a ver Hocus Pocus. What are you doing? Ah, estás a comer? Ei, essa luz está mesmo má. Bem, elas acabaram de ir embora, são meia-noite e quase meia. Eu agora tenho isto para arrumar. Já estive a arrumar algumas coisas a levar para a cozinha, mas ainda tenho aqui isto para arrumar. Então é o que eu vou fazer agora. No cabelo acho que ficou giro, não ficou? Está assim com um pouco de frizz, mas acho que está giro. Mas vou amarrá-lo para conseguir arrumar as coisas mais confortável. Let's do it! Malta, já dei um jeito, a cama está assim porque eu vou me deitar agora, não é? Mas já está tudo normal, vá. Done. Eu agora vou ler, vou tirar a minha maquilhagem, vou colocar uns pijaminhas, apesar de que eu já estou de parte de baixo de pijamas, e vou acabar de ler este livro que eu estou entusiasmada para saber o final. Apesar de eu não estar a amar, eu depois posso dizer a minha review, mas não é de todo o meu favorito, ou nem perto disso, não estou a amar. Mas pronto, vou terminar este weekly vlog por aqui. Eu só gravei este weekly 2 dias, não me engano, mas acho que até bastante conteúdo, várias coisas que vos fui mostrando. A Sónia apareceu neste weekly. Por isso, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Se sim, não se esqueçam, claro, de deixar o like no vídeo, subscrever ao canal e vemo-nos no próximo. Tchau, tchau, beijinhos!